O chanceler cubano Bruno Rodrigues negou nesta terça-feira que os protestos registrados no domingo e na segunda-feira no país, que deixaram um morto e dezenas de presos, sejam um estalo social. O ministro das Relações Exteriores também afirmou que não há crise bilateral com os Estados Unidos. Não creio que estejamos à beira de uma crise bilateral, a menos que o governo dos Estados Unidos se proponha a isso, mas não temos nenhuma informação que indique tal desejo. Não foi o que disseram publicamente. Indique essa vontade, não é o que han dicho publicamente. Uma pessoa morreu e mais de 100, incluindo jornalistas independentes e dissidentes, foram presos após os protestos antigovernamentais sem precedentes em Cuba. Um homem de 36 anos morreu durante uma manifestação nos arredores de Havana na segunda-feira, informou o Ministério do Interior. O Departamento de Estado americano disse que está preocupado com a situação. O porta-voz, Ned Price, pediu calma e condenou qualquer violência contra os manifestantes.